Olá, amigos ligados no Cine Brasil TV. Estamos começando mais um Estilo Radical, diretamente aqui do navio MSC Orquestra, onde a gente vai apresentar para vocês agora o melhor das viagens, né? Você que acompanha o programa Estilo Radical vai poder acompanhar agora de pertinho essa viagem que nós vamos fazer por toda a Europa, né? E essa viagem nós vamos passar por Tenerife, Lisboa, Barcelona, Toulon e terminando em Gênova. Então é isso aí, a gente está agora no MSC Orquestra e agora vamos participar. Já começa a nossa aventura com muita festa aqui nesse navio maravilhoso, o MSC, que está abrindo as portas para a gente poder fazer mais uma vez o nosso programa, a nossa gravação aqui. Milhares de pessoas já na piscina, se divertindo, zarpando agora do Rio. E a gente com essa oportunidade, mais uma vez, de mostrar um pouquinho para vocês desse maravilhoso cruzeiro aqui. E embarcando agora para a Europa, né? Nós vamos agora para Tenerife. E de lá, Lisboa, Barcelona e outras cidades mais. E vocês vão conhecer de pertinho essa nossa viagem, essa nossa aventura. Você já está ligadinho aí nas nossas aventuras, vai poder curtir as viagens, né? As viagens de cruzeiro, as dicas que a gente vai dar e as nossas opiniões nessas viagens. Então é isso aí, continue ligado com a gente, que agora sim começa mais um Estilo Radical aqui no Cine Brasil TV. Vamos lá! Continuando aqui no MSC Orquestra, estamos aqui com a Amélie, que é do restaurante La Plancha. Ele se divertindo muito nesse navio, né, Amélie? E eu acho que é bacana, você que mexe com gastronomia, você vindo aqui se divertir e conhecer um pouco das comidas de fora também para levar para dentro da sua casa, né? É verdade, é verdade. O restaurante La Plancha no Rio, em Brasília, tem Búzios. Lá em Búzios a gastronomia japonesa. Em Brasília, e no Rio, gastronomia espanhola, frutos do mar. Agora, Nélio, tá gostando do navio, tá achando diferente, a brincadeira toda, o pessoal se diverte, é bem, bem diferente, né, de uma viagem que você faz dentro do Brasil. Né? Ah, sim, é, realmente é bacana a integração das pessoas, pessoas de várias partes do Brasil, de várias partes do mundo, e a gente dá para fazer uma integração legal, eu acho que é válido, mistura as classes mais idosas com as mais jovens. E é bacana mesmo, muito, muito bonito. Agora é bom porque você acaba agregando muita coisa para dentro da tua gastronomia. Você pega muitas ideias de fora também, né? Ah, com certeza, né? Pego. Né? Como peguei, por exemplo, eu pego também da gastronomia árabe também, porque eu sou descendente de libanês. Pego da gastronomia árabe também, da gastronomia italiana, da espanhola, né, da oriental, a gente pega, a gente troca informações, né? Nada na vida se cria, né? Tudo se copia, né? Agora, já tinha feito uma viagem como essa? Já, eu passo muito do cruzeiro, adoro cruzeiro, acho cruzeiro um negócio bacana, eu acho que você conhece gente, conhece pessoas, troca informações, eu acho válido, muito bacana, eu acho que o maior investimento que tem são as viagens, sejam nacionais ou internacionais, a viagem sempre é um investimento bom, né? É, isso que eu falo para todo o nosso público aí, nosso telespectador, que sempre está assistindo nossos programas de viagem, né? Que é uma coisa cultural. E a gente, quando tem oportunidade, sempre leva uma coisa diferente. Então eu queria agradecer imensamente a companhia do nosso amigo Amélie, que está aqui hoje participando. E a gente vai continuar rodando mais um pouquinho aqui dentro do navio. Daqui a pouco desembarcando em Tenerife, e Lisboa e Barcelona. Tem muita coisa para a gente mostrar nessa viagem. Obrigado, Amélie. Eu é que agradeço a você. Sucesso, felicidade. Um abraço aí para todo mundo. Obrigado.
Bem, e agora sim estamos passando por Fernando de Noronha, que é um arquipélago brasileiro do estado de Pernambuco, formado por 21 ilhas, ilhotas e rochedos de origem vulcânica. Ocupa uma área total de 26 quilômetros, dos quais 17 quilômetros são da ilha principal. E se situa no Oceano Atlântico, onde a gente está passando, distante 545 quilômetros a nordeste da capital pernambucana, Recife, avistada pela primeira vez entre 1500 e 1502, e tem sua descoberta atribuída a uma expedição comandada pelo explorador Fernão de Noronha. É uma pena a gente não poder desembarcar aqui nessa ilha tão bonita de Fernão de Noronha, a gente fazer a nossa reportagem aqui, é um lugar belíssimo, conhecido no mundo todo, e agora a gente vai rumando para Tenerife. Vamos deixando essas belezas naturais do Brasil e uma outra oportunidade estaremos aqui gravando aqui na ilha de Fernando de Noronha. Vamos deixando então essa parte e daqui a pouquinho estaremos chegando em Tenerife. Então continue ligado com a gente. E agora vamos conhecer o espetacular MSC Orquestra. É uma das embarcações mais novas da frota MSC Cruzeiros. O segundo da categoria Música, o MSC Orquestra oferece a combinação perfeita de design, conforto e segurança. Espaços abertos, arejados e a assinatura do estilo italiano da MSC Cruzeiros fazem do MSC Orquestra um pioneiro em estilo para futuros projetos e designs de novas embarcações. A bordo do luxuoso transatlântico MSC Orquestra, você ficará encantado com a enorme variedade de instalações para entretenimento. Faça suas caminhadas pela pista de Cooper, relaxe no exótico Savannah Bar, com suas estampas de animais ou suntuosos Pooper Bar, ou divirta-se no glamour hollywoodiano no sofisticado Zafiro Bar. Tente a sua sorte no Cassino Palm Beach, dance a noite toda na discoteca ou assista um show no Covent Garden Theatre, com a ampla programação de shows e de entretenimento e música. E continuando aqui no MSC Orquestra, já estamos aqui com o Léo, que é professor de dança. Ele que comanda toda essa turma aí nas danças, na animação. E você que vier aqui, não se esqueça de procurar o Léo aí para fazer aquela dança, não é mesmo, Léo? Você está sempre aí nos navios da MSC Cruzeiros, não é isso? Exatamente. Olá, boa noite ou boa tarde, não sei, depende do fuso horário, a gente está aqui já em alto mar. É isso aí, né? Estamos sempre, né, dando aula para os passageiros, geralmente de manhã, tarde, noite. E depois a gente faz alguns shows e também dança também com os passageiros também. Agora é muito bacana, né? Fazer toda essa travessia. E você começou como nessa profissão? Longa. Começava como um hobby, aí depois me tornei dançarino profissional. Aí dancei com alguns artistas, dancei com assim, vários programas de televisão. E na MSC eu comecei em 2008, eu fazia parte do Cruzeiro Temático de Dança Baila Comigo. Aí depois me deu o convite, né, para mim vir fazer as travessias com o projeto de dança de salão. Aí agora, a partir do ano passado, eu fui convidado para desenvolver o projeto de dança de salão na MSC, na Europa, né? Aí deu tudo certo o projeto, e aí foi aprovado. Agora estou aqui, né? Aqui na MSC Orquestra. Estive 6 meses na MSC Lírica, na Europa, o ano passado. E no orquestra já estou há 4 meses e agora a gente está fazendo essa travessia maravilhosa aqui. Mas agora você não para, né, Léo? É direto, né? É de manhã, de tarde, de noite. O pessoal aqui trabalha mesmo, porque são vários períodos, né? E você já se acostumou com esse tipo de vida? É, já acostumei já, né? Agora vai fazer 1 ano que eu estou direto, né? Então, eu fiquei 1 mês só em casa e depois, né, desde abril do ano passado que eu estou
Direto, aqui é todo dia. Aqui todo dia é sábado e domingo, né? Não é? Não tem segunda, terça, aqui é sábado e domingo todo dia. Não tem dia de descanso? Evento, geralmente, né? Geralmente, normalmente é de final de semana. Aqui é todo dia. E a gente descansa nas pausas mesmo. E quando chega, né, nos portos aí também, a gente descansa a mente com paisagens maravilhosas, com muita cultura, conhece muita gente. Que bacana. E tem a tua parceira também, né, de dança, que tá chegando aí. E aí, Luana? Eu tava falando aqui com o Léo, né? E é uma atividade muito grande que vocês fazem aqui, é o dia a dia, e não para, né? Cada hora você já está com um tipo de dança e preparando já para amanhã, já para outro tipo, e tem que estar sempre animada, né? Bastante. É um trabalho bem importante, porque a maioria das pessoas, a metade, vem, não sabe o que é a dança, não conhece a dança de salão, acaba conhecendo, acaba mudando de vida a hora que chega em terra, começa a dançar, a procurar aulas de danças, aprimora mais o relacionamento em casais, de família, porque a dança, ela transforma a vida das pessoas. Então, o nosso trabalho aqui é bem bacana, porque a gente sempre está em contato com as pessoas, tanto no Brasil quanto fora do Brasil. E é bem bacana estar levando um pouquinho da cultura brasileira para eles poderem estar vendo a alegria, como a gente vive a nossa cultura, a forma de a gente ver o mundo também. Então é isso aí. Obrigado aí pelo carinho de estar com a gente no programa Estilo Radical. E a gente vai rodar um pouquinho mais, mostrando o que acontece dentro do navio do MSC, o orquestra, né? E a gente já fez vários cruzeiros, mas esse aqui é especial, que amanhã a gente estará em Tenerife, Lisboa, Toulon e outros lugares mais, né? E continue ligado com a gente, tem muito mais aí. Você tá ligadinho aí, vai saber de tudo que acontece aqui no MSC Orquestra. Valeu, até lá. Valeu, Luana. Obrigada. Valeu. Valeu, tchau, tchau. Até a próxima.